Militares abatem os bravos do Maqui por 3-1 no Trumuno fora de época, com a bênção de São Pedro. Com golos de Bobó, Mabululu e Manico, o 1 de agosto venceu os rapazes do Muxico por 3-1 e arrancou com pé direito no quadrangular de futebol de pré-temporada denominado Trumuno fora de época. A equipa do Muxico adiantou-se no marcador com Mussumari a rematar forte para o fundo da baliza de Tony Cabassa, fazendo 1-0, resultado com que terminou a primeira parte. Os militares reforçaram-se e entraram para a segunda parte com mais garra. No lance corrido, Erenilson, que se estreou pelo 1 de agosto, assistiu o central congolês Bobó. Mais tarde, Mabululu marcou o segundo dos militares. Já no cair do pano da partida, Manico, que também se estreou com a camisola militar, sentenciou o jogo. E a vitória traz-nos conforto e trabalhar em cima de uma vitória é muito melhor que trabalhar em cima de uma derrota, mas o resultado não é importante. Eu sei que a equipa não está fisicamente capaz, nem nós, nem os bravos Maquis. Andámos a lutar e a correr contra o tempo. Sabemos que esta equipa tem parado, o futebol angolano tem parado 5 a 6 meses, o que foi algo penalizante para o nosso campeonato. Nós começámos bem, penso que faltou um bocadinho de concentração já nessa parte final. Por isso é que nós, nessas duas falhas que nós tivemos defensivas, sofremos os dois primeiros golos e acabamos de perder este jogo. Foi difícil ficar tanto tempo sem fazer aquilo que a malta gosta, mas felizmente já estamos de regresso. Falando do jogo, foi um jogo difícil, um adversário que a malta já sabia iria nos trazer muitas dificuldades, é uma equipa que baixa muitas linhas. Começamos a perder, mas conseguimos inverter o quadro. O objetivo era esse, vencer o jogo, e conseguimos, estamos de parabéns. Sabíamos que poderíamos encontrar um adversário extremamente bom, mas não importa o resultado, como o Mister disse, conseguimos estar bem no jogo, nos entregamos e apareceu o resultado 3-1 e estamos contentes, felizes e daremos sequência àquilo que o Mister quer. Para a segunda jornada do Trumuno fora de época, os bravos do Maqui defrontam o Petro de Luanda já o 1 de agosto. Enfrenta o Sagrada Esperança. De recordar que o primeiro jogo que abriria o torneio de pré-temporada entre o Petro de Luanda e o Sagrada Esperança não aconteceu, porque a equipa da Lunda Norte teve dificuldades em concentrar os jogadores em Luanda. Há 7 anos que somos TV Belas, feito com amor para a sua casa.